Três, dois. Três, dois, um. Valendo. Salve, galerinha. Beleza? Bodão na área. Galera, hoje a gente vai fazer mais um vídeo aí de Goof Troop. Eu, da último vídeo, fiz 37 minutos. Joguei mal pra caramba. Mas eu percebi que fazer um tempo decente ali, entrar no rank da speedrun.com não seria tão difícil. Então, dessa vez, sim, a gente vai fazer uma speedrun. Uma speedrun de Pateta e Max. A dupla que é demais. Sucesso aí de todo o BR. E eu queria agradecer o pessoal que se cadastrou aí, né? Se inscreveu no canal. Galera aí, conhecida minha, tal, os amigos, família, valeu mesmo aí pelo apoio de todo mundo. Tem uma galera aí, na verdade não é bem uma galera, né? Tem um outro gato pingado aí que eu nem conheço, que veio aí pelo YouTube. E um deles fez um comentário no último vídeo lá do, acho que foi do Pateta, do Super Metroid, não lembro. É o GG, e o GG falou o seguinte: sugestão, Castlevania Symphony of the Night, maior porcentagem de mapa possível. E aí eu fiz uma contraproposta pro nosso amigo GG2 aí, que é fazer jogar o Symphony of the Night, mas a versão hackeada, a versão hardcore, onde o Alucard ali, o nosso Alucard, é uma folha de papel. E ele, pelo jeito, gostou da ideia. Valeu aí mesmo, GG. Pela sugestão. Logo mais aí a gente vai trazer então Castlevania Symphony of the Night, a Sinfonia da Noite. Só que versão hardcore, Deus tenha piedade da minha alma, porque aquele jogo é difícil, cara. Mas aí eu não vou tentar fazer por tempo, não. Ali ele vai ser sobrevivência, porque o jogo normal mesmo eu até domino porque eu joguei há muito tempo da minha vida. Mas essa versão hardcore eu vou te falar, viu? Eu já experimentei ela. Aquilo ali não é de Deus, não. Ele até muda algumas armas e tudo mais. Mas é isso aí, galera. Obrigadão aí pelo apoio. E vamos pra nossa jogatina aqui. Não vou conseguir nunca. Nesse tempo aí, não. Hoje eu tô errando umas coisas bobas, meu. Nada a ver aquelas vidas que eu perdi, aqueles continues que eu perdi. Agora eu tô sem continue nenhum, mano. Eu não sei o que tá acontecendo, que eu não tô conseguindo acertar as portas, mano. Ai, que vontade de desistir de tudo, tem horas, mano. Eu perdi mó tempo aqui. Ah, na moral, mano. É a última tentativa. Pelo menos de hoje. Um, dois, três, foi, dane-se.
Vai, vai, vai! Por que subiu, velho? Quase se morre. Mas que caralho hoje, viu? Thank you.
Nossa, tio, por que que todo jogo tá diferente hoje, velho? Nossa, ontem os padrão tava tudo certinho, mano. Não tinha que pensar quase nada. Hoje... Pega essa porra de serpão, caramba! Na moral, viu, mano? Na moral. Já tá vermelho já. Dois segundos. Não tem problema. Saber, foda-se. Vamos! Tá vermelho também. Dezesseis segundos. Ainda dá pra salvar, vai. Um continua em três vidas e um bust. Pegar, né? Porque pega. Nossa, hoje eu estou irritado com esse jogo, mano. Ontem eu tava jogando, tava indo bonito, agora eu vou... Mas eu sabia que isso ia acontecer também. Que eu ia sentar pra tentar reproduzir o negócio que eu fiz ontem e não ia dar certo hoje. É normal, é assim que é a vida. Agora é esse sem vergonha aqui. Não, eu nem quero mais. Eu só queria fazer, tipo... O 31 que eu fiz ontem, eu queria fazer hoje. Olha isso. Mas beleza, pelo menos deu. Só isso, eu só queria fazer. O 31 que eu fiz ontem, eu queria fazer hoje. Só isso. Não. Olha, quase que eu vou lá por baixo. Costume, mano. Costume. Beleza. Essa estátua facilitou minha vida. Não foi o melhor padrão. Thank you.
Não vai dar. O Best é 4. Já tô com 3,33, não vai dar tempo nem a falta. Olha, é isso! É isso! É isso que me deixa puto da vida! Puto da vida! Mais um manche. Jogar safe aqui, porque... Até que quase que não foi tão ruim, vai. Acho que se as caveirinhas ajudar agora, funciona. Vai, vamos lá, caveirinhas. Eu sempre tô pegando esse padrão dela pular duas vezes, mano. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12, 1. Vai, joga! 2, 3, vai! Vamos, fia! 4, 5. 6, 7, vai, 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 8, oh, meu, o inferno do pessoal mesmo, viu? Vai, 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 vamos, solta esse bagulho aí, 9, 10, solta mais um, 11, tá por um, tá por um. 11. Dezoito segundos, é isso? Puta que me pariu, viu? Thank you.
Boa, Gold! Passou por cima, velho, igual um avião. Vemos e convenhamos também que acertar essas centopeias não é fácil, né, mano? Eu também prefiro pegar elas de frente, mano. Ah, parece que é super simples, mas não tem porra nenhuma de simples. Vai, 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 vai. Isso. Ai, peguei. Nossa, que coisa arriscada que eu fiz agora. Vamos, que só falta uma. Vai dar tempo. Pareceu muito longe. Parabéns. Oh, ainda foi best ainda. Eu tenho um continuo em nenhuma vida. Nenhum damage boost. Tem um. Parabéns. Obrigado, pirata do Satanás.
começar a fazer assim, mano. Não é nada assim. Por que que eu tô vindo aqui, tio? Tudo bem. Pelo menos vai dar pra fazer o skip. Tá apertada, mano. Ai, que Deus me ajude com esse pirata verde agora. Ah, parabéns. Parabéns. Você perdeu uma vida à toíssima. Você perdeu duas vidas à toíssima. Muito bom. Parabéns. Agora eu vou atrás de pegar pelo menos uma vida, né? Porque a gente já viu o que aconteceu da outra vez, né? Porque se for assim, já morre, eu continue logo e tchau, né? Vai. Se o bagulho não me trollar, mano...
Best. Vai, Pet. Não vai me pegar. Não dessa vez. Parabéns. Boa. Vai dar pra prender ele no padrão de novo. Vai, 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 vai. Vai. Foi tão boa, não, mas eu acho que eu acertei aquele hit lá, hein, mano. Vai, vai, tamo perto do 31, vai. Solta, caramba. Tudo bem. Vai, já não vai ser PB, beleza. Mas vai ser bom. Vai, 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 vai. Ô, caralho! Morreu. 31, 38. Beleza. 31, 38. Vou dar os créditos. Cara, eu só quero ver... quanto que é? Eita pombas. Deixa eu olhar no celular, que esse pano solar é melhor. Se eu abrir o navegador com o emulador rodando, ele faz isso daí. Era, mano. Essa musiquinha que não tem no japonês, mano. Essa parte. Não sei por que eles tiraram. Tão legal. Foi 17 segundos a mais do meu PB. Grosso é 30 para cima, né? Eu vou ficar em 44º. É. O S Max é isso mesmo. 44º.
É, consegui o que eu queria, que era ficar na frente do dos suíço em Metz. Vamos ficar três brasileiros se tudo der certo. Tô deixando os créditos passar, galera, porque é bom pra, tipo, validar a run, tá ligado? Geralmente é só WR que eles pedem, mas deixa rolar aí. Até porque eu gosto, adoro essa música. É isso mesmo. É. Mas por hoje não vou me jogar, não. Hoje eu vou dormir que logo mais tem trabalho, né? E por mais que a gente gostaria que o YouTube fosse trabalho, por enquanto e por muito tempo talvez não seja. Então, o negócio é capotar um pouquinho, né? Gente, aproveitando o tempo aí, se inscreva no canal, deixa um like se gostou, comenta aí, tipo, se você gostou, não gostou. Teve muita gente que é, tipo, o pessoal que eu conheço falou: ah, mano, eu não tenho paciência pra assistir. Cara, assiste onde der, tá ligado? Dá uma olhada no. Adianta o tempo do vídeo aí, não precisa assistir tudo certinho, não. Vocês têm que ficar à vontade. Vocês têm que estar aqui porque gostam do meu trabalho, e não porque. Pra me ajudar, entendeu? Pra ajudar também é bom, né? Então comentem aí, deixem sugestões de próximos jogos. O GG tinha deixado a sugestão do Symphony, né? Camarada meu, o Rafa pediu Street Chaves. Vamos poder jogar um pouquinho de Street Chaves. Talvez amanhã. Amanhã a gente joga um Street Chaves. E quem mais? Ah, na descrição aí, pelo menos eu configurei para isso, né? Tem nossas redes sociais, tem a nossa página no Facebook, que eu acabei de criar. Tem nosso Insta também, que eu vou tentar, tipo, postar de vez em quando, fazer um history, bater umas fotos e tudo. E assim, o YouTube não reverte dinheiro nenhum pra nós, pra mim, pelo menos por enquanto, porque poucos inscritos, né? Só depois que tiver 1.000 inscritos. Então, se você. E também não dá pra fazer aquele esquema de ser membro do canal por enquanto. Então, se você quiser dar uma ajudinha, qualquer coisinha, qualquer ajuda, mesmo que simbólica, sabe? Tipo, oh, gostei do trampo do cara, vou deixar uns 2 contos pra ele. Tem a nossa chave do Pix aí, o e-mail acho que é bodão.retrogamer@gmail.com. Mas só se não fizer falta pra você de verdade. A gente sabe que é difícil aí, principalmente nesse tempo de pandemia. E eu vou ficando por aqui, galera. Obrigado aí pela atenção de todos vocês, pelo carinho. Compartilhem nas redes sociais aí de vocês, se vocês gostaram do meu trampo. E muito obrigado e falou! Como dizia o Beberã? Falou! Valeu, galera! 29.11, beleza. Ela não vai vir não, mano, na moral. Ok. Dá um save. Save. É isso. Ele já. Cara, eu acho que eu vou tentar já jogar isso aqui pro bagulho lá, cortar e acabou, mano, na moral. Rapidão aqui, tipo, papum. Ah, é. OBS está ativo no momento. Todas as transmissões ou gravações serão interrompidas. Deseja mesmo? Não.